Bom dia. Oi, bom dia, Giovana. Tudo bem? Oi, Nicole. Bom dia, Rafa. Bom dia, Bom dia. Bruno. Bom dia, Dudu. Bom dia, professor. Tudo bem? Sim. Meninos e meninas. Bom dia. Professora, aí a gente de casa Que tava foi, bem Bruno? fácil. Você já tá reclamando. Bruno já chega reclamando. Que foi? Bom Professor, tava dia. bem fácil, não tava difícil, É. não. Não entendo. Mas o Bruno já chega reclamando. Pera aí, Bruno. Deixa eu admitir o povo aqui que eu já vejo qual é o seu problema. Pera aí. Acalme-se. Tenha calma, Bruno. Tenha calma. Que sono. Alguém quer sono? Eu Já tô com sono por causa do frio, professora. tô, já. Hã? Professora, ontem eu não participei da sua aula, professora, que minha mãe teve um problema particular, tá? Não, sem Aí problema. ela chegou de madrugada em casa e eu tava esperando ela chegar. Não, sem problema. Eu só estranhei, ainda perguntei pros meninos. Falei, gente, cadê o Dudu? Você não falta, né, filho? Aí quando você falta, a gente fica É preocupado. que ela passou mal, aí eu fiquei acordada até as 5 da manhã esperando ela. Não, sem problema. Se tá, mas tá tudo bem? Ela já melhorou? Já. Então tá bom. Se tá tudo bem, então tá bom. Gente, cadê o Matheus, hein? O Matheus não vai poder participar essa semana, professor. Por quê? Não sei. O que que aconteceu? Ele fez feriado? Decretou feriado? Queria. Eu vou colocar aqui o áudio dele, professor, rapidinho. Não, filho. Só que... Cadê a Sofia? Sofia também está com preguiça. Não, pode avisar a preguiça dela. Professor, acho que ela não vai me responder, porque eu mandei uma foto, ela nem visualizou a foto. Ela não dormiu? Ela ficou fazendo o quê? Não, ela participou da aula de artes e de geografia morrendo, mas ela participou. Ela tá de palhaçada comigo, Sussana. Talvez. Tá de palhaçada comigo. Vamos lá. Esse livrinho que leva só 10 horas para abrir. Ui, confere. Hã? Tô falando aqui sozinho, professor. É o quê? Tô falando sozinho, Oh, meu pensando. Deus. Eita, bora, professor, chama o padre. Oh, meu Deus, tá falando sozinho. Chama o Ô, padre. dó. Eu tô Pode assim pensando não, filho. na matéria. Pode assim Padre. não, filho. Você é muito novinho pra falar sozinho. Pois tem que chamar o padre. Pra quê? Vai exercitar você. Tá vendo se exagerar, né, Lucas? Que exagero, né, Lucas? Exagerar também, não. É 101, né, a página? Ai, calma aí. Aqui demora um pouquinho. Mas foi boa essa daí, não foi, professor, que eu falei? Queria exorcizar o menino? Que é isso? Professor, não é normal falar sozinho, não. É sim. Você tá pensando em alguma coisa? Mas isso é pensar alto, não conversar sozinho. Ai, mas eu tô Isso pensando é sozinha. É diferente com de amigo pensar alto imaginário. e falar sozinho. Vamos lá. Ô, Bruno, fala pra mim qual foi o seu problema dessa vez, Bruno. Fala pra mim. Conta, filho. Conta. Cinco, professora. Conta, meu filho. Conta. Qual foi o seu problema? Vamos Eu não abrir a tava. câmera, todo mundo aí? É um tal de todo mundo com a câmera fechada? Virou palhaçada, é isso agora? Professor, Fala, Bruno, qual o seu problema? eu vou ligar minha câmera. Se eu cair Ô, Bruno, da aula, eu não eu tava perco a conseguindo, bateria. tipo, montar a conta nas cinco. Tá, hora que a gente chegar nas 5, a gente vê. Só nas 5? Nas 5 e nas 7. Ou, nas 5 e na 8. Tá. Então quando chega lá, você me fala. A gente Beleza. corrige e aí se você não entender, você me fala. Então tudo esse o desespero, Bruno? Que menino desesperado você, não? Pra que a gente tem que Vamos lá. saber Hã? nada. Tá.
Vamos lá. Muitos países investem alto em ferrovias. Tá. As composições que atingem uma velocidade máxima de 310 km por hora trafegam regularmente a 280 km por hora. Cada trem pesa cerca de 80 toneladas. Tá bom. De acordo com o texto, considerando que esse modelo de trem percorre o trecho desenvolvendo sua velocidade máxima, ou seja, 310 km por hora, a distância que percorrerá em 3 horas. 3 horas e meia. Ele faz 310 km por hora, não é? Em 3 horas e meia ele vai fazer quanto? 3 horas e meia. Gente! 85, pro. 1085. Isso! Ele faz 310 quilômetros por hora. Ele quer saber em 3 horas e meia. Pega 310 e multiplica por 3,5. Certo? Dá 1085. Sim. Quilômetros. Sim ou não? Sim. Todo mundo? Sim. Ai, o Lucas. Sim. Ai, Lucas. Faz tempo que eu não te vejo, cara. Só vejo o seu bichinho. Não é bichinho. Só vejo o seu bichinho. É o Lilo Mustich. Eu não sei como ele chama, mas é só um bichinho. Vamos lá. Se eu não com esse daqui, todo mundo? Sim. Então, sim, tá professor. Oi? Sim. Quem chamou? Ninguém, pronto. Oxe, eu tô escutando coisa, então? Então tá. A massa de um quilo de algodão é igual à massa de um quilo de ferro. Afinal, estamos comparando massa de um quilo. Exatamente, não volume. Tá, e ele vem contando tudo, toda uma história. O que ele quer saber? Se 393,7 gramas de ferro ocupam um volume de 50 metros cúbicos, calcule a densidade desse material. Como é que eu calculo a densidade, Bruno? Dividindo? Não sei, eu tô perguntando. Acho que é dividindo. Olha lá no enunciado, Bruno. Onde tá a densidade no enunciado? Trezentos e noventa. 3,7. Aonde está a fórmula da densidade, Bruno? Ah, a fórmula, tipo, multiplicação, divisão. É divisão. Conta pra mim qual que é pra eu poder escrever aqui. 393,7. Não, não é isso que eu quero. Era a fórmula da densidade. Como assim, Bruno? Tá no texto, Bruno. Peraí, professora, você foi mandar aqui um áudio rapidinho, eu vou escutar, pra ver se é ela... É massa sobre... Ah. Vai! Massa sobre volume. Massa e volume. A densidade é massa sobre volume. Aí, lógico que você não vai conseguir sim fazer, né? Ele pergunta qual é a densidade, você não sabe qual é a fórmula da densidade? É lógico que você não vai conseguir fazer, né, Bruno? Isso porque estava no texto. Você leu o texto? Não, não li o texto, professor. Eu li o texto, professor, mas não prestei atenção no eu texto, li, professor. Né? Não é? Sim. Não é que é? 393,7 dividido por 50. Essa é a densidade. 7,87 gramas por centímetro. Por centímetro cúbico. Certo, Bruno? Eu preciso ler, filho. Eu preciso ler. Né? Antes de... Não dá para eu querer fazer o exercício sem ler o exercício, filho.
Ah lá, sabendo que a densidade do alumínio é 2,7, calcule a massa agora. A densidade não é massa sobre volume? Sim. Ah, densidade não é massa sobre volume? Se eu quero, quem que eu quero agora? Eu quero a massa. O que, que eu tenho que fazer? A massa vai ser igual a quê? Densidade vezes volume, não vai? Sim. Sim ou não? 2,7 vezes... Sim. 4. 4 é aresta. É 4 ao cubo. Ah. A aresta é 4. 2,7. 4 ao cubo é 64. Eu tenho que abaixar um pouquinho. Ah, deixa eu fazer a conta primeiro. É, professor, a Sofia não falou o motivo, só falou da foto. Hã? A Sofia não falou o motivo, porque ela não vai vir, só me falou da foto que eu mandei pra ela. Não, fala um pouquinho mais alto, Lucas, que eu não entendi. Ela não falou porque ela não vinha, só falou da foto que eu mandei nossa pra ela. Ah, tá. Mas ela não vai vir? Não, né? Eu não sei. Ah, não chegou até agora, não vai vir mais, né? Nem ela, nem o Matheus, nem o Gabriel e nem o Júlio. Sim ou não aqui nesse exercício? Sim. Fala, filho. Sim. Sim. É, agora entendeu, né, Bruno? Agora leu o exercício, agora entendeu, né? Uhum. Vamos lá. Todo mundo entendeu? Eu entendi. Fala, Giovana. Sim. Qual foi o que você não entendeu? Sim. Professora, ele é 1,80? Aonde? Embaixo do 393,7. É um 50, né? Tá lá no texto. Ah, tá. Não, é que eu achei que era 80. Não. Dois, não, é que eu achei que era 80. Não, é que 50 centímetros cúbicos. Eu sabia que era 50 centímetros cúbicos. Só que eu tinha colocado 80. Não, 50. Você entendeu então, Jorge? Ou não? Mesmo? Então tá bom. Vai lá, alguém não entendeu para explicar pra eu falar, tentar falar de outro jeito? Tá, professor. Por que tem 8 centímetros cúbicos? 8? É. Aonde? Depois do 3,87. Do lado tem um 8. É gramas! É um G! Ah, tá, professor. Eita! Isso aqui é um G de gramas, isso aqui é um centímetro cúbico. E aí dá 7,87 gramas por centímetro cúbico. Acho que eu tô ficando cega. Não, não, é que deve ser complicado enxergar na tela. Deve é porque fica meio borrado, realmente. Parece que é um 8 ali. É, deve ser complicado olhar na tela. Uhum. Eu, se fui eu cega desse jeito, jamais conseguiria olhar, né? Mas tudo bem. Bruno tem a risada mais falsa. Por quê? Lá veio o Gustavo. Olha a risada que ele deu agora. Parece um cavalo rindo agora, Gustavo. Que absurdo. Eu tinha colocado a foto da Gretchen, né? Ele mandou, na verdade, a Gretchen. Eu falei, nossa, uma gatona. Tipo, zoando aí. Ele mandou a risada. Não, você falou que queria ser ela, viu? Não vem copiando, não. Você falou que queria ser a Gretchen. Deu uma risadona falsa, risada feia. Mano, que risada foi aquela, Bruno? É uma diferente da outra. Vamos lá. Faça uma pesquisa sobre a qual... Não, sobre qual é a população estimada da cidade. Quem descobriu aí quanto é a nossa densidade demográfica? 7. Hã?
Eu não acredito que ninguém se deu ao trabalho de digitar história demográfica de São Paulo capital no Google. Eu não estou acreditando. A gente está falando, prof. Quanto? A população é 12,1 milhões, a população estimada que impede. 7 o quê? Ah, sétimo, não tô acreditando, não. Procura no Google. E a densidade demográfica é 177,4 habitantes por quadrado. Não, não é 177 nada. Quero São Paulo capital. Vamos, procura aí no Google. Vamos, vamos, vamos. Beijinho. 7.687.069. O que, que é para pesquisar no Google, professora? Ô, professora, tem... Tem a questão do número 6. Tem 12.18 mil. 7 milhões de habitantes por quilômetro quadrado. Isso, mais ou menos. 8? É isso mesmo? 8 mil. Aqui, não, tá aqui, ó. 8.054 habitantes por quilômetro quadrado. Eita, nós, hein? É só botar. Peraí, em 2011. É, 7 mil. Não, isso aqui não é no Rio de Janeiro, é em São Paulo. O meu tá dando aqui 12.018.000. Em 2011. De quilômetros, né? De quilômetros eu tô falando. É. É, sim. Ah. Não, da população, tipo, em geral, em 2018. É a densidade, Bruno. Não acredito, viu? Não acredito. Vocês não se deram o trabalho de digitar no Google. Vamos lá, o do cozinheiro. Ah, o cozinheiro está testando novas receitas. Muito bem, seu cozinheiro. Além, a mistura que ele estava tentando testar é 360 gramas de farinha para 120 ml de leite. Qual é a razão entre a quantidade de farinha e o leite? 360 sobre 120 ml. Isso, que dá quanto? 3. Isso, 3 o quê? ml. Gramas por ml. Gramas por ml. Isso, é 360 gramas. Por 120 ml. Tem que se acostumar a botar as unidades, né? É 360 gramas por 120 mililitros. Isso dá 3 gramas por mililitro. Perfeito. Vamos lá. Procurando marcar o consumo de combustível do carro e tal. O que, que você não entendeu aqui, ô? Ô, professora, que aquela era praticamente a mesma do que a 5. Agora eu entendi. Você entendeu mesmo? Tem certeza? Uhum. Então, aqui a gente... Então tá bom. Procurando marcar o consumo de combustível do seu veículo, já ir abastecer o seu carro em um posto do quilômetro 38. E uma... Não, bro, 488. Hã? 488. O quê? Quilômetros. Não, senhor. Ah, tá. Deixa quieto. Após dirigir por um tempo de 5 horas, nessa rodovia, abasteceu novamente em outro posto, situado a 488 quilômetros. Tá, mas aí ele percorreu 450 quilômetros, certo? Eu acertei, professora. Hã? Ele abasteceu no quilômetro 38 e andou mais. E depois ele foi abastecer de novo no 488. Então ele andou quanto? 450 quilômetros, certo? É. Sim ou não? Sim. Tá. E aí ele colocou 30 litros de combustível. Então ele andou 450 quilômetros e colocou 30 litros. Quantos quilômetros está fazendo o carro dele? 15?
quilômetro por litro. Sim ou não? Sim. Sim ou não? Sim. Todo mundo? Só estou escutando um falar. Sim. Sim. É, ele parou no quilômetro 38 e abasteceu. Aí ele andou com o carro e parou lá no quilômetro 488. O ponto zero dele foi 38. E quando ele parou, ele estava em 488. Ou seja, ele andou 450 quilômetros. Certo? Sim. E aí ele pôs 30 litros. Então vai ser 450 dividido por 30, que dá quanto? 15 quilômetros por litro. Sim? Sim. Todo mundo? Sim. Então tá. Sim. Não. Não? Quem falou não? Eu, Giovana. Vamos lá, Giovana. Aonde que enroscou? Em cima... Professora, 400 e quanto? 50. Ó, ele parou no quilômetro 38. Certo. Ah, no quilômetro 38 ele parou no posto. Encheu o carro. Aí ele rodou, andou. O outro posto estava no quilômetro 488. Aí ele parou de novo. De 38 para 488, ele andou quanto? 450. Ah, tá. Entendi. Deixa. Acabou. Certo? Ele andou 450. E aí ele botou 30 litros. É sinal que o carro dele faz o quê? 15 quilômetros por litro. A cada um litro de gasolina, ele anda 30, ele anda 15 quilômetros. Certo? Tá. Agora foi. É. Acertei, professora. Hã? Eu acertei. Ah, beleza. Agora ele quer a velocidade. Ele fez isso em quanto tempo? 5 horas. Agora ele quer a velocidade. 450. É, ainda não liberou ainda, mas eu vou confirmar. Por sim. 90 quilômetros por hora. Certo? É. Sim. Facinho, né? Sim. Bem facinho. Professora oficial, tô ficando cega. Ah, tadinha. Óculos. Melhorou? Não, professora. Sabe, a primeira vez que eu não tinha entendido aquele ali de cima, eu tinha visto 490, não 450. minha letra já não é das melhores, né, Giovana? Ainda tá na tela, quer dizer, fica realmente uma caca. Eu entendo você. Tá. Pronto, mas dá pra ver que ali, assim, tipo, sem... Ah, minha letra já não é uma das grandes coisas também, vai. Daí dá pra entender as confusões que vocês fazem. Vamos lá. Uma peça percorre todo o trecho de uma esteira em uma linha de produção numa velocidade constante de 4,5 metros por segundo. Dessa forma, ela precisa de um tempo de 16 segundos para percorrer a esteira. Então, se ela precisa de 16 segundos para percorrer a esteira... Para ter que subir um pouquinho. É sinal que essa esteira tem... Quanto é aí? Quanto é? 72 metros. 70. Divide por 4. Para que esse tempo seja diminuído em 4... Em 4 segundos? Qual deve ser a velocidade de deslocamento? Bom, vai diminuir em 4 segundos? Tá. Então, a velocidade de deslocamento vai ser... Era 16 menos 4, deu 12. Certo? Sim ou não? Sim. Sim. O tamanho era 72, agora é por 12. Não é porque ele mandou diminuir 4. Esse 12 é o 16 menos 4. Professor, aqui é 4,5. 4,5?
4 metros? É 4. É 4 e 4! Meio. 4 segundos. Ah, é de segundos. É um S aqui. Ah, olha, você tá pior que eu também, hein, meu? Você tá mais cego. Eu tava virando 1 metro por segundo. Você tá mais cego que eu também, hein? É alternativa A, 6 metros por segundo. Tá mais ceguinho que eu, hein? Sim ou não nesse daqui? Mais ou menos. Sim. Então vamos lá. Ele disse que ele andava a velocidade inteira era 4,5 metros por segundo. E ele percorria a esteira toda em 16 segundos. Então como é que eu sei qual é o tamanho da esteira? Pega 4,5 e multiplica por 16. Então, o tamanho da minha esteira é 72. Até aqui, tudo bem. Sim. Aí ele queria saber qual é a velocidade média se eu diminuísse 4 minutos aqui. Segundo. É 6 menos 4 é 12. O tamanho da esteira é 72. 72 dividido por 12 dá quanto? 6. Tá, entendi. O que, que você não tinha entendido, Bruno? Como tinha... Tirar do 72, mas agora entendi. É o tamanho da esteira. Doutora. Oi. Por que que... Como a senhora sabe que o tamanho da esteira é de 72? Porque ele percorre a esteira em 16 segundos. A velocidade média dele era 4,5 metros por segundo. Certo? E ele percorre tudo isso em 16 segundos. Então, eu vou pegar a velocidade média, multiplicar pelo tempo, eu tenho o quê? O tamanho. Ó, velocidade média é a distância pelo tempo. Certo? Se eu quero a distância, basta fazer o quê? A velocidade vezes o tempo. Certo? Beleza. E aí, gente? Oi. Tudo bem? Tô. Então tá bom. Sim. Então tá bom. Pronto, agora vamos lá. Razão escrita na forma de porcentagem. Ih, eu morri. Isso aqui é um bico, né? Que professor, eu sei que porcentagem é dividido por 100, que é por 100. Pronto, pronto. O Bruno já resumiu tudo que eu ia perguntar, ele já me respondeu. Nossa. Isso aqui, esse símbolo aqui, não, tem que subir um quer dizer por cento. Por cento. Ou per cento, tanto faz. Por cento, per cento, dá no mesmo. Isso nada mais é que alguma coisa dividido por 100. Então, se eu tenho lá 17%, eu vou ter 17 dividido por 100. Vamos supor que eu queira 10% de 30, por exemplo. O D em português, vocês lembram que é multiplicação, né? Sim. Toda vez que eu tenho um D, é conta de vezes, lembra? Aí é só escrever. Sim. 10% é 10 dividido por 100. O D é vezes 30. 10 vezes 30 é 300. 300 dividido por 100? Sim. Então, quanto é 10% de 30? 3. 3. Abaixo 3D, nunca me esqueci. Hã? A gente já abaixo viu isso ano passado, lembra? E teve até na prova isso. Abaixa um pouco a câmera, a gente não tá dando pra ver. Tá, deixa eu só soltar o gato aqui, que tá aqui mesmo. Senão ela fica lá, miau, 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 miau. Ah, a minha gata tá assim, professor. Ela tá pensando pra ela. É, ela fica lá miando, miando, miando. A parte da Nicole tava me irritando. Eita, tá acabando já. Só a nossa aula vai muito rápido já. Acho que essa demorou mais. Hã? Acho que essa que foi mais, que mais demorou. Sério? Eu achei que foi tão rápido. Que
Ai, ai, ai. Só pro Bruno não falar que eu não avisei, pra lição de casa fica 103 e 104, tá, Bruno? Senão ele vai falar que sabia. Boa, Bruno. Oi, Fran, o que aconteceu? Alguém ligou pra mim? O que aconteceu, né? Ligaram pra mim. Casa 103 e 104. Ah, tá, tá, já marquei. Ai, meu Deus, muita coisa. Aqui é especialmente para o Bruno. Então, começar para o Bruno. Começar para o Bruno, meu nome não é Bruno. Não é, é só para o Bruno, não, senhor. Você fica especialmente. Não é só para o Bruno, não, senhor. Não seja ciumento. É o Lucas, tá com ciúme. Vamos começar a fazer, porque aí sobra menos para fazer em casa. Não, aliás, vocês já estão em casa, né? Então pode fazer. Vamos lá. De acordo com as ideias associadas ao estudo da razão, explique qual é o significado da escrita 17%. Lá. Qual que é o significado? 17 dividido por 6. Isso! Muito bem. Significa 17 unidades em 100. Certo? Yes. Então tá. Cada figura foi dividida em partes iguais. E algumas dessas partes foram coloridas. Ai, olha que bonitinho. Sétimo ano tendo que pintar quadradinho. Meu Deus do céu, hein? Sétimo ano, brincar de pintar quadradinho. Vê se pode uma coisa dessa. Que frase representa a parte colorida? Na primeira, do gráfico do setor ali. Três quintos. E da segunda? 3 e 20 avos. E da terceira? O terceiro. Então tá, conta lá os quadradinhos. Não precisa contar um por um, né, Bruno? Faz a multiplicação, né, Bruno? Bruno! Bruno! Professor, é 20 por 33. Tá errado. Ou 33 por 20. Tá errado. Eu perdi minha conta. Quantos quadradinhos tem no total? Professor, é 50. 32 por 50. 33 por 8. 50 embaixo e 32 em cima. 32 por 50. Acertei. Acertei. Então, mas eu não preciso contar quadradinho por quadradinho, né, gente? Tem 10 embaixo, 32 e 50, né? É 32 por 50. Aí eu tenho 50, né? É só fazer os quadradinhos de baixo. Tô vendo vocês contando os quadradinhos ao invés de fazer. Eu contei só os azuis. Tô vendo vocês contando quadradinhos ao invés de calcular a área. Ai, ai, ai. Vamos ver a altura, eu fiz. Qual é a forma decimal de 3 quintos? É 0,00. Não, 0,00 nada. 0, ah, eu me lembrei. 6. Professora, é 0,6. É. Eu disse, tá fazendo essa sua super calculadora aí, é? É claro. É claro, né? Que essa calculadora não sabe de nada, inocente. Tô ficando ela, não. E como é que faz isso em porcentagem? 0,6 é quanto em porcentagem? É 6%, eu acho. 60%. Ah, é 60%. Ai, ai, ai. 0,6 é 60%. Faz 0,6 vezes 100. 16, né? Fala um pouquinho mais alto, Lucas, que eu não estou te escutando. Tenha paciência com a gente. Não, eu tenho paciência com vocês. Agora, multiplicar por 100 é fácil, né? Eu sei. Dividir também, né? Já fiz, professora, tudo. Eu tenho paciência com vocês. Quando a coisa tem que ter, requer paciência. Agora, divisão não, né? Dividir 13 por 20 não pode dar errado. Quanto dá? 13 e 20 avos? 0,69. 0,15. Olha lá, você errou, Lucas. Os dois erraram. 0,65. Os dois erraram. 13 dividido por 20. 0,65.
Isso, 0,65. Isso! Alguém das, uma das meninas acertou aí. É na 2 ou na 3, professora? Enquanto é isso, professora, é na 2 ou na 3? 65%. Isso, 65%. Professora. O calculador aí não é confiável, Bruno. Quanto é 32 dividido por 50? 0,64. Ah, agora deu certo, hein? Ah, obrigada. Professora, quando ela quer, ela quer, né? É, então. 0,64. Isso é quanto em porcentagem? 64%. Então, mas agora eu vou dar só uma dica aí para vocês, o povo do bem. Oi. É, em casa eu não posso controlar isso, né? O uso da calculadora. Só que a gente já volta pra escola, né? Uhum. E aí, quando a gente voltar pra escola, desenterra. A calculadora vai ficar em casa, né? Sim. Né? A calculadora não vai acompanhar vocês. Então, se eu fosse vocês, eu até conferiria a conta na calculadora, mas eu faria a conta primeiro. Antes de ir lá na calculadora. Porque ela não vai... Algumas coisas vão acompanhar vocês, tá? Eu vou continuar usando a internet. Então, alguma coisa vai acompanhar vocês, sim. E lá, quando a gente voltar, eu gostei de algumas coisas da internet que eu vou continuar usando. Agora, a calculadora não vai ser uma delas. Né? Então, eu achava bom vocês fazerem a conta primeiro. Professora? Oi, amor. Professora? Oi, amor. Qual que foi a 2? Qual que foi a 2 e a 3 que eu não... É que eu caí? Você é caiu? Que a gente caiu, eu não consegui acompanhar. Você já caiu, coitadinho, que ele caiu? Já, só que eu... Caiu da cadeira, professora, quebrou o braço. Eu tô te zoando, Dudu. Eu tô te zoando, Dudu. A 2... Ele caiu da cadeira, quebrou. Oi, povo. A 2 é 13,20 avos. E a 3 é 32,50 avos. Não, já é minha... Oi, Camila. Tá. Que você tá. Oi, professora, dá uma chinelada nela. Que é a nossa aula. Já acabou a aula deles? Já? Acabou já, nada, pra então, a gente quer mais 20. Professora, eu vou dar uma pantufada na cara dela. Não vai não, você pode ficar quieto aí. Amores, beijos, até, eu vou ter que derrubar vocês. Tá trocando a gente, né, professora? Não tô trocando ninguém. É claro, professora, eu posso... Eu posso ficar na aula. Vejo vocês amanhã na reunião. Quero todo mundo lá, hein? Sim, professora. Beijo. Beijo. Você também, viu, Camila? Chato.